é muito bom. As crianças se sentem realizadas demais de conta, né? É como se eles virassem artistas, que são, né, por um dia. Mas as câmeras trazem esse foco, né, melhor e tal. E assim, a satisfação é muito grande, tanto para eles quanto para a gente. Hoje, um evento desse faz com que esses elementos sejam fortalecidos, né, e voltar àquilo que era importante, que é da convivência, o estar junto, o estar presente, né, as pessoas integradas. Aqui nós temos da criança ao idoso participando, então é um evento fundamental, estão de parabéns. Ver as pessoas, né, sorrindo, participando, socializando umas com as outras, traz uma satisfação enorme, e saber que elas estão tendo um momento de resgate às condições de cidadania, de lazer, de recreação e entretenimento.